Fala galera, galerinha! Bom dia, boa tarde, boa noite! Quero apresentar para vocês o novo monstrão aqui do canal. Mesa Bug Mark III Blue Stripe. Esse cabeçote é do ano de 1986, pessoal. Vocês ouviram aí que timbre absurdo que a gente estava tirando, né? Que eu consegui para vocês. Então, assim... Esse cabeçote era um dos grandes sonhos que eu tinha, né? Justamente pelo timbre se aproximar do Metallica, né? Que é uma banda de referência. E eu quero mostrar um pouco pra vocês aqui, tá? Pra começar pelos controles de liga, né? On, standby, full power e half power, ou seja, 100 watts ou 50 watts. E o EQ, né? Que você pode deixar ele desligado, alto pra funcionar no foot e in pra funcionar o tempo inteiro, certo? E aqui no painel, no tone stack dele, você tem uma série de push-pulls aqui, tá vendo? Ó? Que você pode puxar pra melhorar o som, pra arrumar o som, entendeu? Ó? Tem vários, vários mesmo. A configuração aqui que eu usei foi aquela clássica, que foi até ensinada pelo Ola Englund, tá? Você dá pull no treble, põe ele no máximo, grave no zero... Médio no zero, quem vai controlar o EQ vai ser o EQ gráfico, né? Aí o drive, certo? O master eu deixo, eu usei com push-pull, por quê? Porque como eu gravei com a Jackson afinada em drop dó, eu usei o SD1 nessa configuração aqui, tá? Pra dar aquela secada. Aí o que acontece? Esse dip, ele adiciona um baita gravizão. Só que aí, quando eu liguei o boost, dá uma tirada, compensa e fica tudo perfeito, tá bom? Se você estiver tocando com uma guitarra em Mi, dá pra você usar com isso aqui normal, tá certo? Aí o volume de entrada, né, que tem que ser um pouco alto, porque senão ele perde ganho.
O ganho, o master não estava muito alto, reverb no zero. E é isso, galera. Microfonei com a caixa Orange com o V30 chinês, com a SM57. E usei a Jackson RR3 afinada em drop dó, novamente com o boost, com o SD1. Aqui, ó. Certo? Nessa configuração. E ele tem a luzinha roxa. Tem um ventiladorzinho dentro dele. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, né? Quero desejar a todos um excelente 2021, tá? Para quem passou um 2020 bom, assim como eu, quero dar os parabéns. Para quem não passou muito, quero torcer que vai melhorar 2021, tá certo? Um forte abraço e muito obrigado pela companhia de vocês nesse ano de 2020. Em 2021 tem mais. Falou, abraço!